Em um canto esquecido da Terra-média, onde o tempo parece parar e a natureza sussurra segredos antigos, vive uma figura enigmática, mais velha que as montanhas, imune ao poder que corrompe reis e magos. Tom Bombadil, com suas canções alegres e passos leves, guarda mistérios que nem os mais sábios conseguem desvendar. Quem é ele que dança sob as árvores e ri diante do Anel? Acomode-se, diminua as luzes, deixe o mundo lá fora e mergulhe nessa jornada mágica. De onde você está assistindo? Compartilhe nos comentários e venha conosco descobrir os segredos de Tom Bombadil. No coração da Floresta Velha, onde a luz do sol luta para atravessar a densa cortina de folhas. O ar parece carregado de uma presença antiga, quase palpável. As árvores, com troncos grossos e retorcidos, erguem-se como sentinelas de um tempo que o mundo esqueceu. Suas raízes, entrelaçadas como teias profundas, parecem pulsar com memórias de eras longínquas, quando a Terra-média era jovem e o céu ainda não conhecia todas as suas estrelas. É nesse cenário, onde o silêncio é quebrado apenas pelo murmúrio de um riacho ou pelo canto distante de um pássaro, que Tom Bombadil faz sua morada. Ele caminha com passos leves, suas botas amarelas pisando o musgo macio como se a própria terra o acolhesse como um velho amigo. Sua voz, clara e melodiosa, ressoa entre os galhos. Ei, rio, corre claro! Ei, vento, sopra leve! E, como se obedecessem a um comando gentil, o rio brilha mais forte e o vento suaviza seu sopro. Tom não é como as criaturas que cruzam os caminhos da Terra-média. Ele não é homem, nem elfo, nem anão, nem qualquer ser que os contos conseguem nomear. Ele é mais velho que o rio Água Clara, que serpenteia pelo vale, mais antigo que as colinas cobertas de erva que se erguem ao longe, suas encostas marcadas pelo tempo. Quando as primeiras árvores brotaram e as montanhas ainda eram novas, Tom já estava lá, dizem os sussurros, observando o mundo tomar forma. Não há lendas que contem seu nascimento, nem histórias que marquem o início de sua existência. Ele simplesmente é uma constante em um mundo de mudanças, uma chama que não tremula diante do vento do tempo. Sua aparência é tão peculiar quanto sua essência. A túnica azul ponto pique, brilhante como o céu de um dia claro, balança enquanto ele dança entre as árvores. O chapéu, adornado com uma pena de cisne, parece desafiar a gravidade, inclinando-se com graça a cada movimento. Mas é seu rosto que mais chama de atenção. Olhos azuis que brilham com uma mistura de alegria infantil e sabedoria profunda, como se vissem através das camadas do mundo. Ele ri, um som que ecoa como sinos, e sua risada parece dissolver as sombras que ousam se aproximar. Tom não carrega as preocupações que pesam sobre os outros. Enquanto reis lutam por tronos de pedra e magos buscam segredos em tomos empoeirados, ele canta, livre de ambições, alheio às disputas que dividem a Terra-média. Ele conhece a Floresta Velha como ninguém. Cada árvore, cada pedra, cada riacho tem um nome em sua mente. E ele os chama como se fossem velhos companheiros. Às vezes, para junto a um carvalho nodoso, seus galhos curvados pelo peso dos séculos, e toca o tronco com dedos gentis. Velho amigo, ainda firme? Murmura, e as folhas tremem como se respondessem com um sussurro. Outras vezes, ele se senta à beira do rio, os pés descalços mergulhados na água fria, e canta uma melodia que faz os peixes dançarem em círculos, suas escamas refletindo a luz como pequenos espelhos. Há uma harmonia em Tom, uma conexão com a natureza que vai além da compreensão. Ele não domina a floresta, ele é parte dela, tão essencial quanto o solo ou o céu. Mas a Floresta Velha não é um lugar para os incautos. Suas trilhas sinuosas escondem perigos, sombras que se movem quando ninguém olha, vozes que sussurram promessas enganosas. Árvores antigas, cujas raízes bebem de fontes esquecidas, guardam rancores contra aqueles que invadem seu domínio. Criaturas menores, como raposas e corvos,
Evitam certos caminhos, onde o ar parece mais pesado. Mas Tom não teme essas ameaças. Ele caminha com a confiança de quem sabe que a floresta o reconhece, que nenhuma sombra ousaria desafiá-lo. Quando o vento sopra forte, trazendo o aroma de terra úmida e folhas secas, ele ergue a cabeça e ri, como se o próprio vento lhe contasse uma história divertida. Sua autoridade não vem da força ou do medo, mas de uma harmonia profunda, uma dança entre ele e o mundo ao seu redor. À medida que o sol desce, banhando a floresta em tons de ouro e âmbar, Tom continua sua jornada. Ele para em uma clareira onde a luz parece mais suave, quase mágica, e se deita na grama, olhando para o céu. Velhas estrelas ainda brilhando? Pergunta como se esperasse uma resposta. E de alguma forma, elas parecem brilhar mais forte. Ele é o mais antigo dos antigos, uma presença que não se curva ao tempo, que não se dobra às ambições do mundo. A sua história está apenas começando. E há algo, ou alguém, que logo cruzará seu caminho, trazendo uma nova luz para a sua existência. Uma luz que brilha como o reflexo do sol na água, tão pura quanto o canto de um rio. Os dias de Tom Bombadil na Floresta Velha seguem um ritmo que não se curva às pressas do mundo. Enquanto o sol traça seu arco no céu, ele vagueia por trilhas que só ele conhece, seus passos tão leves que mal perturbam as folhas caídas no chão. Suas botas amarelas, brilhando como pequenas chamas contra o musgo verde, parecem dançar com a terra, como se cada passo fosse parte de uma coreografia antiga. Ele não segue horários, nem se prende a obrigações. Para Tom, o tempo é como o rio Água Clara. Flui, mas não o arrasta. Ele é o mestre de seus próprios dias, e sua rotina é uma sinfonia de simplicidade e encantamento. Uma melodia que ressoa com a própria pulsação da floresta. Pela manhã, quando a luz do sol se infiltra entre as copas das árvores, Tom sai para cumprimentar a Floresta Velha como se ela fosse uma velha amiga. Bom dia, carvalho torto, exclama, batendo com carinho no tronco de uma árvore cujos galhos, retorcidos pelo peso de séculos, formam um arco natural que parece sustentar o céu. Ainda segurando firme, hein? A árvore não responde com palavras, mas o vento que passa por suas folhas carrega um sussurro como se compartilhasse um segredo. Tom sorri, seus olhos azuis brilhando com uma alegria que parece iluminar até os cantos mais escuros da mata. Ele não apenas vive na floresta. Ele é a floresta, um fio essencial na tapeçaria viva que cobre o vale. Sua conexão com a natureza é profunda, quase mágica. Ele fala com os animais como se compartilhassem uma língua esquecida pelo resto do mundo. Uma raposa, escondida entre os arbustos, levanta a cabeça quando ele passa. Seus olhos âmbar encontrando os dele em um momento de entendimento silencioso. Cuidado com as armadilhas, pequena astuta, diz Tom com um aceno brincalhão, e a raposa parece assentir antes de desaparecer na vegetação. Os pássaros, empoleirados nos galhos mais altos, pausam seus cantos para ouvir as melodias de Tom, que ecoam como hinos antigos, cheios de poder e leveza. Ele conhece cada criatura, desde o menor esquilo que corre em zigue-zague entre as raízes, até o cervo majestoso, cujos chifres brilham sob a luz filtrada pelas folhas. Corra livre, amigo de chifres! Grita Tom, e o cervo ergue a cabeça como se reconhecesse o comando antes de sumir na mata densa. Os rios da Floresta Velha são seus aliados mais próximos, e o Água Clara, com suas correntezas suaves, parece ganhar vida quando Tom se aproxima. Ele se agacha na margem, mergulha as mãos na água fria e murmura palavras que fazem as ondas brilharem por um instante, como se o rio refletisse o próprio céu. Você já correu por muitas eras, não é, velho amigo? Pergunta, com um sorriso que parece carregar a sabedoria de incontáveis anos. O rio responde com um gorgolejo suave, quase uma risada, como se os dois compartilhassem uma piada antiga. Tom não apenas fala com a natureza, ele conversa com ela e ela responde.
em um diálogo que transcende as palavras e toca a essência do mundo. Mas a Floresta Velha não é um lugar de paz constante. Há perigos escondidos em seus caminhos tortuosos, sombras que se movem quando ninguém olha, vozes que sussurram promessas enganosas. Árvores como o velho salgueiro, cujas raízes se estendem como garras sob a terra, guardam um poder antigo que pode enredar os descuidados. Seus galhos, pesados e escuros, parecem pulsar com uma vontade própria, e os pássaros evitam pousar neles. Certa vez, enquanto Tom caminhava por uma trilha estreita, sentiu a terra tremer sob seus pés, um sinal de que o salgueiro estava agitado. Ora, ora, velho rabugento, disse ele com um tom de repreensão brincalhona. Ergueu a voz em uma canção, clara e poderosa, que fez o ar vibrar. As raízes, que começavam a se mover, pararam, como se envergonhadas, e o salgueiro ficou em silêncio, submisso à vontade de Tom. Sua sabedoria é tão grande quanto seu poder, e ele sabe como apaziguar até as forças mais inquietas da floresta. Às vezes, Tom encontra criaturas ainda mais antigas, espíritos que habitam a Floresta Velha desde tempos imemoriais. Em uma noite de lua cheia, ele se sentou em uma pedra coberta de musgo, a luz prateada banhando a clareira ao seu redor. Uma sombra se moveu entre as árvores, não um animal nem um homem, mas algo etéreo, uma presença feita de névoa e luz. Venha, velho amigo, chamou Tom, sem traço de medo. A criatura se aproximou, seus contornos tremeluzindo como uma chama suave, e eles conversaram em uma língua que não precisava de palavras, um diálogo de gestos, olhares e silêncios. Quando a sombra partiu, dissolvendo-se na escuridão, Tom sorriu, como se tivesse renovado um pacto antigo, uma aliança que mantém o equilíbrio da floresta. Sua vida é uma dança constante com a natureza, um equilíbrio perfeito entre alegria e autoridade. Ele não governa como um rei, com punho de ferro, mas guia como um pastor, cuidando para que a harmonia prevaleça. Ele conhece cada segredo da Floresta Velha, cada trilha escondida, cada canto onde a luz do sol parece mais quente. Mas há momentos em que ele olha para o horizonte e parece sentir algo mais, algo que ainda está por vir. Às vezes, enquanto caminha à beira do rio, ele inclina a cabeça como se ouvisse uma melodia distante, uma voz que não pertence à floresta, mas que ressoa com a mesma clareza. É uma presença que brilha como o reflexo do sol na água, uma luz que promete trazer um novo capítulo à sua história. Tom não busca mudanças, mas também não as teme. Ele sabe que a Floresta Velha, por mais antiga que seja, está sempre se transformando, assim como o mundo além de suas fronteiras. E, embora ele seja o mais antigo dos antigos, há algo novo se aproximando, uma luz que dança na superfície do rio, uma presença que trará calor ao seu coração e um novo sentido à sua existência. Ele não sabe quando ela chegará, mas sente sua aproximação como o vento sente a chegada de uma tempestade. E por enquanto ele continua sua dança, cantando para as árvores, conversando com os rios e esperando com um sorriso o que o destino lhe reserva. A Floresta Velha, com seus caminhos sinuosos e segredos sussurrados pelas folhas, sempre foi o domínio de Tom Bombadil, um lugar onde ele reinava com canções e passos leves. Mas, em um dia que não parecia diferente dos outros, algo mudou. O sol estava alto, banhando o vale em tons de ouro, e o rio Água Clara corria com um brilho especial, como se soubesse que algo extraordinário estava para acontecer. Tom caminhava à beira do rio, suas botas amarelas deixando pegadas suaves na margem úmida, quando ouviu um som que não era o canto dos pássaros, nem o murmúrio do vento. Era uma melodia, delicada como o tilintar de sinos, mas tão clara que parecia fazer a própria luz dançar. Ele parou, inclinando a cabeça, os olhos azuis brilhando com curiosidade. Quem canta tão doce que faz o rio sorrir? Perguntou, mais para si mesmo do que para a floresta.
O som vinha de um trecho do Água Clara, onde a correnteza formava pequenas ondas, refletindo o sol em fragmentos de luz. Tom seguiu a melodia, seus passos guiados não por um caminho, mas por um chamado que parecia ecoar em seu coração. As árvores ao redor pareciam se inclinar, como se também quisessem ouvir, e o vento ficou mais suave, quase reverente. Então ele a viu. À beira do rio, entre lírios brancos que flutuavam na água, estava uma figura que parecia feita do próprio reflexo do sol. Seus cabelos longos, dourados como trigo maduro, dançavam com a brisa e seus olhos, claros como o céu ao amanhecer, brilhavam com uma luz que era ao mesmo tempo gentil e poderosa. Ela cantava, e sua voz era como o som da água correndo sobre pedras polidas, uma melodia que falava de rios antigos, de nascentes escondidas e de segredos guardados nas profundezas da terra. Era Frutadouro, espírito luminoso das águas, uma presença tão etérea quanto a névoa que sobe do rio ao amanhecer, mas tão real quanto o chão sob os pés de Tom. "Ei, bela dama do rio!" exclamou Tom, sua voz cheia de alegria, mas também de uma reverência que raramente usava. "Que canção é essa que faz até as árvores pararem para ouvir?" Frutadouro virou-se, e seu sorriso era como o sol rompendo as nuvens após uma tempestade. "É apenas o canto do rio, velho andarilho", respondeu ela, sua voz suave, mas carregada de uma sabedoria que rivalizava com a dele. "Mas parece que você também sabe cantar." Tom bombadiou. Ele riu, um som que ecoou pela clareira, e as flores ao redor pareceram se abrir um pouco mais, como se quisessem participar da conversa. O encontro entre Tom e Frutadouro não foi apenas um momento, mas o início de algo maior, uma união que parecia destinada desde o começo do mundo. Eles conversaram à beira do rio, suas vozes entrelaçando-se como as correntes do Água Clara. Tom falava da floresta, das árvores que contavam histórias de eras passadas, dos pássaros que traziam notícias do céu. Frutadouro falava das águas, das nascentes que nasciam nas montanhas, dos rios que corriam para o mar, carregando os segredos do mundo. Suas palavras eram como uma dança, cada um complementando o outro, como se a terra e a água, por fim, tivessem encontrado harmonia. À medida que os dias passavam, Tom e Frutadouro tornaram-se inseparáveis. Ele a levava para conhecer os recantos mais escondidos da Floresta Velha, mostrando-lhe clareiras, onde a luz do sol parecia pintar o chão com ouro, ou cavernas, onde o musgo brilhava com uma luminescência própria. Ela, por sua vez, o guiava pelos caminhos do rio, mostrando-lhe como a água moldava a terra, como cada onda carregava uma história. Juntos, eles caminhavam, cantavam e riam, e a Floresta Velha parecia vibrar com uma nova energia, como se reconhecesse a união de suas duas almas mais brilhantes. O amor entre Tom e Frutadouro não era como o dos homens ou dos elfos, cheio de promessas e juras. Era algo mais profundo, uma conexão que transcendia palavras, uma harmonia que ecoava na própria essência da natureza. Quando Tom cantava, Frutadouro dançava, seus movimentos leves como o fluxo do rio. E quando ela cantava, ele se juntava, sua voz grave misturando-se à dela em uma melodia que fazia o ar tremular. Eles eram opostos e complementares, como o sol e a lua, a terra e a água, cada um trazendo equilíbrio ao outro. A Floresta Velha, que sempre fora o domínio de Tom, agora parecia ganhar vida de uma nova maneira. As árvores, antes silenciosas, pareciam sussurrar com mais frequência, e os animais, que antes seguiam seus próprios caminhos, agora se aproximavam, como se atraídos pela presença de Frutadouro. Até o velho salgueiro, com seu temperamento sombrio, parecia menos inquieto quando ela passava, como se sua luz acalmasse até as forças mais antigas. Tom, que sempre fora completo em sua solidão, descobriu que a companhia de Frutadouro trazia uma nova profundidade à sua existência, como se uma parte dele, que ele nem sabia que faltava,
tivesse sido encontrada. Mas a Floresta Velha, por mais bela que fosse, não estava imune às mudanças do mundo. Enquanto Tom e Frutadouro caminhavam juntos, rindo e cantando, sombras começavam a se formar nas bordas do vale. O vento trazia rumores de inquietação, e o rio, por vezes, parecia murmurar algo além de suas canções habituais. Tom, com sua sabedoria antiga, sentia que algo estava por vir, algo que testaria a harmonia que ele e Frutadouro haviam construído. Ele não temia, pois o medo não fazia parte de sua natureza, mas seus olhos, antes sempre risonhos, agora carregavam um brilho de atenção, como se ele soubesse que o equilíbrio da floresta estava prestes a ser desafiado, e assim, enquanto o sol se punha, banhando o vale em tons de fogo, Tom e Frutadouro continuavam sua dança, suas vozes unidas em uma canção que parecia desafiar o tempo. Mas no fundo de seus corações, ambos sentiam que a Floresta Velha estava prestes a receber visitantes inesperados, e que a história deles, tão antiga quanto o mundo, estava apenas começando a se entrelaçar com os destinos de outros. A Floresta Velha, com suas árvores antigas e caminhos que pareciam mudar quando ninguém olhava, agora vibrava com uma nova harmonia. Tom Bombadil e Frutadouro, unidos em um laço que parecia tão eterno quanto o próprio mundo, decidiram fazer do vale seu lar. Não era uma escolha feita com palavras ou planos como os homens fariam, mas um entendimento silencioso, como se a terra e o rio houvessem sussurrado que ali era o lugar deles. Juntos eles encontraram uma clareira onde o água clara formava uma curva suave, cercada por carvalhos altos e salgueiros que balançavam com a brisa. A luz do sol, filtrada pelas folhas, pintava o chão com manchas douradas, e o ar parecia carregado de uma magia tranquila, como se a própria natureza celebrasse a presença dos dois. A casa que construíram não era feita de pedra ou madeira cortada, como as habitações dos homens. Era algo vivo, um reflexo da essência de Tom e Frutadouro. As paredes eram formadas por trepadeiras entrelaçadas que subiam em arcos naturais, cobertas de flores brancas que brilhavam à noite como pequenas estrelas. O teto era um dossel de folhas, tecido pelas próprias árvores, que se inclinavam para proteger o lar de chuvas e ventos. O chão, coberto de musgo macio, parecia convidar os pés descalços, e o rio, correndo a poucos passos, cantava uma melodia constante, como uma canção de ninar. No centro da casa, uma lareira feita de pedras lisas do rio aquecia o ambiente. Seu fogo dançando com uma luz que nunca parecia se apagar. Tom e Frutadouro trabalhavam juntos, suas vozes misturando-se em canções que guiavam as plantas e as árvores. "Cresça, trepadeira, suba forte", cantava Tom, e as vinhas obedeciam, enrolando-se em arcos perfeitos. "Brilhe, flor, ilumine a noite", respondia Frutadouro, e as pétalas se abriam, emitindo um leve brilho. A casa não era apenas um abrigo. Era um santuário, um lugar onde a Floresta Velha parecia se reunir em harmonia, como se reconhecesse a união de seus dois guardiões. Animais curiosos, como esquilos e coelhos, aproximavam-se para observar, e até os pássaros pareciam pousar mais perto, atraídos pela paz que emanava do lugar. A casa de Tom e Frutadouro tornou-se um refúgio para os poucos que se aventuravam pela Floresta Velha. Viajantes exaustos, perdidos em trilhas traiçoeiras, às vezes encontravam o caminho até a clareira, guiados por um instinto que não explicavam. Chegavam com olhos arregalados, temendo as sombras da floresta, mas a visão da casa os acalmava. Tom os recebia com um sorriso largo, sua túnica azul brilhando sob a luz, e Frutadouro oferecia a água fresca do rio, servida em taças feitas de folhas entrelaçadas. "Descansem, amigos, a floresta não morde aqui", dizia Tom rindo enquanto os convidava a sentar junto à lareira. Frutadouro contava histórias do rio, suas palavras suaves como o murmúrio da água
e os viajantes sentiam o peso de suas jornadas se dissolver. A hospitalidade de Tom e Frutadouro era simples, mas profunda. Eles ofereciam pão feito de grãos que Tom colhia nas clareiras, mel tirado de colmeias que as abelhas pareciam oferecer de bom grado e frutas que Frutadouro encontrava nas margens do rio. A comida parecia restaurar não apenas o corpo, mas a alma, como se cada mordida carregasse um pouco da magia do vale. Os visitantes, fossem elfos errantes, homens perdidos ou até anões em busca de atalhos, saíam da casa com o coração mais leve, como se tivessem tocado algo eterno. Alguns tentavam agradecer, mas Tom apenas ria, balançando a cabeça. A floresta cuida dos seus, e nós cuidamos dos que passam, dizia, enquanto Frutadouro sorria, seus olhos brilhando como o reflexo do sol na água. Mas a Floresta Velha não era apenas um lugar de luz e descanso. Mesmo com a presença de Tom e Frutadouro, as sombras continuavam a se mover nas bordas do vale. O velho salgueiro, com suas raízes traiçoeiras, murmurava em segredo, e outras forças antigas escondidas entre as árvores observavam com olhos invisíveis. Tom sabia disso, pois conhecia cada canto da floresta, mas não deixava que essas inquietações perturbassem sua paz. Ele caminhava pela clareira cantando para as árvores, e sua voz parecia manter as sombras à distância. Frutadouro, por sua vez, permanecia atenta ao rio, que às vezes trazia ecos de mudanças distantes, rumores de um mundo que se agitava além das fronteiras da floresta. Certa noite, enquanto a lua cheia banhava a clareira em prata, Tom e Frutadouro sentaram-se à beira do rio, os pés descalços na água. Ele cantava uma melodia antiga sobre as primeiras estrelas que brilharam no céu, e ela respondia com uma canção sobre as nascentes que deram vida aos rios. Suas vozes se entrelaçavam, criando uma harmonia que parecia acalmar até o vento. Mas, no silêncio que seguiu, Frutadouro olhou para o horizonte, seus olhos refletindo a luz da lua. "O mundo está mudando, Tom", disse ela, sua voz suave, mas carregada de um peso incomum. Ele assentiu, sem perder o sorriso, mas seus olhos também se voltaram para o horizonte, como se sentisse a aproximação de algo novo. A casa deles, agora um farol de esperança no coração da Floresta Velha, estava prestes a receber visitantes diferentes, criaturas pequenas, mas com destinos grandes. Tom não sabia quem eram, mas sentia, em algum lugar profundo de sua alma, que o vale estava prestes a desempenhar um papel maior no fluxo do tempo. Ele pegou a mão de Frutadouro, seus dedos entrelaçando-se como as raízes das árvores, e juntos eles olharam para o rio que continuava a correr, indiferente às mudanças que se aproximavam. A paz que Tom Bombadil e Frutadouro haviam construído no vale, com sua casa acolhedora e canções que ecoavam como hinos à harmonia, começou a ser ameaçada por sombras que se infiltravam devagar, como névoa rasteira ao amanhecer. A Floresta Velha, sempre um lugar de mistérios e poderes antigos, agora parecia inquieta, como se forças adormecidas despertassem de um sono profundo. O vento, que antes trazia apenas o aroma de folhas frescas e terra úmida, agora carregava um sussurro de descontentamento, um murmúrio que fazia as árvores tremerem levemente, mesmo em dias calmos. Tom, com sua sabedoria que transcendia o tempo, sentia isso no ar, nos galhos que pareciam se inclinar mais para o chão, como se carregassem um peso invisível. As ameaças surgiam nas redondezas, não de uma vez, mas em ondas sutis que cresciam com o passar dos dias. Primeiro foram as pequenas mudanças. Pássaros que voavam em padrões erráticos, como se fugissem de algo invisível, animais que evitavam certos caminhos, deixando trilhas vazias, onde antes havia movimento constante. Depois veio a opressão mais evidente,
especialmente entre as árvores antigas, cujas raízes bebiam de fontes esquecidas e cujos troncos guardavam memórias de eras longínquas. O velho salgueiro, uma das mais velhas e poderosas entre elas, começou a manifestar um descontentamento que se espalhava como raízes subterrâneas. Seus galhos, pesados e escuros, balançavam mesmo sem vento, e sua casca parecia rachar com um som que ecoava como um gemido baixo. Tom e Frutadouro notaram isso durante uma de suas caminhadas habituais. Eles seguiam uma trilha ao longo do Água Clara, as mãos entrelaçadas quando o rio pareceu desacelerar, como se hesitasse em seu fluxo. "Sente isso, minha luz?" perguntou Tom, parando e inclinando a cabeça, seus olhos azuis fixos nas árvores ao redor. Frutadouro assentiu, seus cabelos dourados brilhando sob a luz filtrada. "O rio murmura de inquietação, Tom. As águas sentem as raízes se agitarem." Eles prosseguiram, mas o ar estava mais pesado, e as folhas caíam prematuramente, cobrindo o chão como um tapete de preocupações. O velho salgueiro, posicionado em uma curva do rio onde a água formava um pequeno lago, era o centro dessa agitação. Sua presença sempre fora imponente, com raízes que se estendiam como garras sob a terra, capazes de enredar os descuidados. Mas agora sua malignidade despertava, influenciada por sombras que vinham de além da floresta, ecos de um mundo que se preparava para conflitos maiores. Os galhos do salgueiro se moviam com uma vontade própria, sussurrando promessas enganosas para quem passasse perto, prometendo descanso, mas oferecendo apenas armadilhas. Animais que se aproximavam eram capturados por raízes que surgiam do chão, e até o rio parecia ser repelido, suas águas evitando tocar diretamente o tronco retorcido. Tom, sabendo que a harmonia da floresta velha dependia de equilíbrio, decidiu confrontar o perigo. "Não podemos deixar que as sombras cresçam, Fruta", disse ele com uma determinação que não perdia sua alegria habitual. "Vamos ao coração da inquietação." Juntos, eles se dirigiram ao velho salgueiro, o sol poente banhando a floresta em tons de laranja e vermelho, como se o próprio céu alertasse para o confronto iminente. Ao se aproximarem, o ar ficou mais denso e o chão tremia levemente, como se a terra sentisse a presença de Tom e se preparasse para o que viria. O salgueiro os percebeu antes mesmo de chegarem. Seus galhos se ergueram como serpentes e raízes emergiram do solo, formando uma barreira que bloqueava o caminho. "Ora, ora, velho salgueiro", chamou Tom, sua voz clara e potente, ecoando como um trovão suave. "O que te aflige para que agites assim?" O salgueiro não respondeu com palavras, mas com um gemido que fez as folhas tremerem, e suas raízes avançaram, tentando enredar os pés de Tom. Frutadouro ficou ao lado dele, sua presença luminosa, como um escudo, mas Tom ergueu a mão, sinalizando que lidaria com isso. Com um sorriso que desafiava a malignidade, Tom começou a cantar. Sua voz, grave e melodiosa, encheu o ar. "Ei, salgueiro antigo, acalme suas raízes. Deixe o rio correr, pare suas artimanhas." As palavras não eram mera canção, eram um comando ancestral, carregado de um poder que vinha da própria essência da Terra-média. O salgueiro resistiu no início, seus galhos chicoteando o ar, raízes se contorcendo como se lutassem contra uma força invisível. Mas a melodia de Tom crescia, entrelaçando-se com o som do rio, que agora corria mais forte, como se apoiasse seu guardião. Frutadouro juntou-se à canção, sua voz suave misturando-se à de Tom, criando uma harmonia que fazia o ar vibrar. "Flua, água clara, lave as sombras escuras. Brilhe, luz do dia, dissipe as trevas." Juntos, eles avançavam, passo a passo, enquanto o salgueiro tremia. Raízes que tentavam atacá-los recuavam, como se queimadas por uma luz interna. Tom estendeu a mão, tocando o tronco do salgueiro,
e murmurou palavras antigas em uma língua que ecoava das primeiras eras. O tronco rachou levemente, mas não em dor, e sim em liberação, como se uma opressão fosse aliviada. O confronto durou o que pareceu horas, mas o sol ainda pairava no horizonte quando o salgueiro finalmente cedeu. Seus galhos baixaram, as raízes voltaram ao solo, e um silêncio pacífico caiu sobre o lugar. Tom parou de cantar, mas seu sorriso permaneceu, como se o esforço não o tivesse cansado. Assim está melhor, velho amigo, disse ele batendo no tronco com carinho. A floresta precisa de equilíbrio, não de raiva. Frutadouro sorriu. Tocando a água do rio, que agora corria livre, lavando as margens como se purificasse o local. Com o salgueiro dominado, Tom reafirmou seu papel como protetor da floresta velha. Ele caminhou ao redor, cantando para as outras árvores, acalmando as que haviam sido influenciadas pela inquietação. Animais voltaram a se aproximar, e o vento soprou leve novamente, levando embora os sussurros de descontentamento. Mas Tom sabia que isso era apenas um sinal de algo maior. As sombras que haviam despertado o salgueiro vinham de além do vale, ecos de um mundo que se agitava com poderes sombrios. Ele e Frutadouro retornaram a casa, mas seus olhos agora vigiavam o horizonte, sabendo que a paz era frágil enquanto a noite caía, com estrelas piscando no céu como olhos curiosos. Tom sentou-se à beira do rio, Frutadouro ao seu lado. A floresta está segura por ora, disse ele, mas sua voz carregava uma reflexão profunda. Mas o mundo lá fora mexe com forças antigas. Ela assentiu, e juntos eles cantaram uma melodia suave, reforçando os laços que protegiam o vale. No entanto, em algum lugar distante, memórias de eras passadas começavam a se agitar em sua mente. Segredos do mundo antigo que Tom guardava, esperando o momento certo para serem revelados. Enquanto a noite se aprofundava na floresta velha, com as estrelas piscando como olhos curiosos no vasto céu noturno, Tom Bombadil sentava-se à beira do rio Água Clara, os pés descalços mergulhados na correnteza fresca. Frutadouro estava ao seu lado, sua presença luminosa como uma lâmpada suave que iluminava a clareira ao redor da casa. O confronto com o velho salgueiro ainda ecoava em suas mentes, um lembrete de que as sombras do mundo exterior começavam a se infiltrar, mesmo nos recantos mais isolados. Mas Tom, com sua natureza imutável, não se deixava abater. Em vez disso, seus pensamentos vagavam para o passado, para as profundezas do tempo que só ele parecia recordar com clareza absoluta. O mundo é antigo. Minha luz, murmurou Tom, sua voz grave misturando-se ao gorgolejo do rio. Mais antigo do que essas árvores, mais velho do que as montanhas que se erguem ao longe. Frutadouro inclinou a cabeça, seus olhos claros refletindo a luz das estrelas, e escutou, sabendo que quando Tom falava do passado, era como se desvendasse um véu sobre segredos que o resto da Terra-média havia esquecido. Ele não era apenas uma testemunha, era parte da própria tapeçaria da criação. Um ser que existia antes que as primeiras notas da música dos Ainur moldassem o mundo. Tom fechou os olhos por um momento. E em sua mente, imagens antigas surgiam como visões vivas. Ele se lembrava do vazio primordial, antes que Eru Ilúvatar desse forma ao universo com sua vontade divina. Eu estava lá, disse ele com um tom de reverência que raramente usava. Quando as primeiras luzes se acenderam, quando as estrelas foram acesas como lâmpadas no céu escuro. Não como um criador, mas como uma presença, uma nota na grande sinfonia. Sua ligação com a criação era profunda, não como a dos Valar, que moldavam a terra com poder imenso, mas como algo inerente, uma essência que fluía com o próprio fluxo da existência. Ele recordava as primeiras eras, quando Arda era jovem e sem forma definida. As águas desciam das alturas, formando rios como este aqui, continuou Tom, passando a mão pela superfície do Água Clara, que parecia responder com um brilho sutil.
Eu via os Valar caminharem pela terra, plantando sementes que se tornariam florestas como esta. Manwë soprava os ventos, Ulmo comandava as águas, e Yavanna fazia crescer as coisas verdes. Eu cantava com eles em harmonia, mas sem me envolver nas grandes obras. Apenas observava como o rio observa as margens que o contêm. Frutadouro sorriu, tocando seu braço, e o incentivou a prosseguir, sabendo que essas reflexões eram raras, mas preciosas. À medida que as eras se desenrolavam em sua memória, Tom falava dos povos que surgiam e passavam pela Terra-média. Primeiro vieram os elfos, os primogênitos, despertando sob as estrelas em Cuivienen. Eles eram belos, com olhos que capturavam a luz das estrelas, descreveu ele, sua voz ganhando um tom poético. Caminhavam pela terra com graça, cantando hinos que ecoavam nas montanhas. Eu os via de longe, cruzando florestas antigas, buscando conhecimento e beleza. Mas eu não me juntava a eles. Minha canção era diferente, mais simples, ligada à terra e ao rio, não às estrelas distantes. Os elfos construíam reinos, forjavam alianças e travavam guerras contra as sombras, mas Tom permanecia alheio, uma figura à margem do grande drama. Depois vieram os homens, os segundos, com sua mortalidade que os tornava ao mesmo tempo frágeis e audaciosos. Eles acordaram com o sol nascente, cheios de curiosidade e desejos. Continuou Tom, rindo baixinho, como se recordasse uma piada antiga. Construíam cidades de pedra, navegavam pelos mares, e lutavam por terras e poder. Eu os observava passar pela floresta velha, às vezes perdidos, às vezes em busca de atalhos para suas jornadas. Alguns paravam para descansar, e eu lhes oferecia abrigo, mas nunca me envolvia em suas querelas. Reis subiam e caíam, impérios floresciam e desmoronavam, mas eu cantava, imune ao tempo que os consumia. Frutadouro assentiu, sentindo a profundidade daquelas palavras, como se o rio carregasse ecos dessas histórias. Não podiam faltar os anões, os filhos de Aule, com sua teimosia e habilidade nas profundezas da terra. Eles cavavam montanhas, forjando metais que brilhavam como o sol, disse Tom, seus olhos brilhando com um misto de admiração e diversão. Vindos das entranhas da terra, com barbas longas e machados afiados, eles buscavam tesouros escondidos. Eu os via emergir das cavernas, trocando mercadorias com elfos e homens, mas também em conflitos por ouro e pedras preciosas. Sua vida era de trabalho incansável, mas eu, com minha dança leve, não me juntava às suas forjas. Observava como o vento observa as chamas que não pode apagar. Essas reflexões de Tom não eram meras lembranças. Eram uma meditação sobre o fluxo do tempo, sobre como o mundo mudava enquanto ele permanecia constante. O tempo é como o rio, explicou ele, mergulhando a mão na água e deixando-a escorrer entre os dedos. Flui, carrega coisas para longe, mas sempre retorna em ciclos. Eu vi a queda de Númenor, as grandes batalhas das primeiras eras, os anéis forjados em fogo, mas não me envolvi. Minha casa é aqui, na Floresta Velha, onde a natureza segue seu ritmo próprio. Frutadouro, com sua essência ligada às águas, entendia isso melhor do que ninguém, e juntos eles ficavam em silêncio, deixando que o som do rio preenchesse o ar. No entanto, mesmo em sua observação distante, Tom sentia as conexões sutis com o mundo maior. Ele sabia de segredos que os sábios da Terra-média buscavam em tomos antigos. A música que deu origem a tudo, as discordâncias de Melkor que introduziram o mal, as luzes das duas árvores que iluminaram Valinor. Eu me lembro da luz de Lorelan e Telperion, sussurrou ele, como se o nome delas evocasse uma saudade distante. Brilhavam como nada mais, e sua essência ainda ecoa nas estrelas. Mas eu não as cultivei, apenas admirei, como admiro o sol que nasce a cada dia. À medida que a noite avançava, Tom e Frutadouro caminhavam de volta para a casa, as estrelas guiando seus passos. Ele cantava uma melodia antiga,
uma canção que parecia vir das primeiras eras e as árvores ao redor pareciam inclinar-se para ouvir. Tom permanecia como uma testemunha silenciosa do fluxo do tempo, um guardião de segredos que não buscava compartilhar, mas que existiam nele como raízes profundas. Mas, no horizonte de sua mente, algo novo se aproximava. Pequenas figuras inocentes e inesperadas que cruzariam a Floresta Velha e trariam um vislumbre do mundo exterior para seu domínio. Enquanto se acomodavam na casa acolhedora, com o fogo crepitando na lareira, Tom olhou para a Frutadouro e sorriu. É que o passado é vasto, mas o presente é nosso, disse ele. E ela respondeu com um aceno, sabendo que em breve o vale receberia visitantes que testariam os limites de sua neutralidade. Enquanto a Floresta Velha se aquietava sob o manto da noite, com as estrelas vigiando como sentinelas eternas, Tom Bombadil e Frutadouro descansavam em sua casa acolhedora, o fogo na lareira crepitando como uma melodia suave. As reflexões sobre o mundo antigo ainda pairavam no ar, ecos de eras passadas que Tom carregava em sua memória imutável. Mas o presente, sempre imprevisível, estava prestes a trazer visitantes inesperados ao vale. Do mundo além das fronteiras da floresta, 4 pequenas figuras se aproximavam, carregando consigo um destino que entrelaçaria seus caminhos com o de Tom de uma forma que nem ele poderia prever completamente. Os hobbits, Frodo Bolseiro, Samwise Gamgee, Meriadoc Brandebuck e Peregrin Took haviam deixado o condado em uma jornada que mal compreendiam. Impulsionados por forças maiores que suas vidas tranquilas, Frodo, com o peso de um anel em seu bolso, liderava o grupo, seus olhos azuis carregados de uma determinação misturada a medo. Sam, fiel e prático, carregava suprimentos e uma lealdade inabalável, enquanto Merry e Pippin, mais jovens e aventureiros, traziam um toque de leveza à expedição, com suas piadas e curiosidade incessante. Eles haviam ouvido histórias sobre a Floresta Velha, contos de árvores que se moviam e caminhos que enganavam, mas nada os preparara para o que encontrariam. À medida que penetravam na floresta, o ar ficava mais denso e as árvores pareciam fechar-se ao redor deles, como se os observassem com olhos invisíveis. Os caminhos que no início pareciam claros começavam a se torcer, levando-os em círculos. Isso não está certo, murmurou Frodo, parando para consultar o mapa que Gandalf lhe dera. Devíamos estar saindo da floresta, não entrando mais fundo. Sam assentiu, suando sob o peso da mochila, enquanto Merry e Pippin trocavam olhares nervosos, tentando disfarçar o desconforto com brincadeiras. Talvez as árvores estejam brincando de esconde-esconde, disse Pippin, forçando um riso, mas sua voz tremia ligeiramente. O sol, filtrado pelas copas densas, criava sombras que dançavam no chão, e o som de folhas farfalhando parecia sussurrar segredos. Os hobbits prosseguiam, mas a fadiga começava a pesar e a fome os atormentava. Foi então que avistaram o velho salgueiro imponente à beira do rio, seus galhos pendendo como cortinas convidativas. Parece um bom lugar para descansar, sugeriu Merry, aproximando-se. Mas, ao se encostarem no tronco, algo mudou. As raízes do salgueiro emergiram do solo, enredando seus pés, e os galhos desceram como garras, puxando-os para dentro de uma fenda no tronco. Gritos ecoaram pela floresta enquanto os hobbits lutavam, mas o salgueiro era forte, sua malignidade despertada novamente. Apesar do recente confronto com Tom Frodo, o último a ser capturado, sentiu o pânico subir enquanto via seus amigos serem engolidos pela árvore. "Socorro!" gritou ele, mas sua voz parecia se perder no ar denso. Dentro do salgueiro, a escuridão era sufocante e os hobbits sentiam a pressão aumentar, como se a árvore os esmagasse lentamente. Merry e Pippin, presos juntos, tentavam se libertar, mas as raízes os seguravam firmemente. Sam, ao lado de Frodo, murmurava palavras de encorajamento, mas o medo era palpável.
Não pode acabar assim, disse Frodo, sua mão tocando o anel em seu bolso, mas resistindo à tentação de usá-lo. Foi nesse momento de desespero que uma voz clara e alegre cortou o ar. Ei, salgueiro antigo, solte esses pequenos. Ecoou a canção de Tom Bombadil, ritmada e poderosa, como um comando que a natureza não podia ignorar. Tom apareceu na clareira, suas botas amarelas pisando firmemente no chão, a túnica azul brilhando sob a luz filtrada. Ele cantava, sua voz grave misturando-se ao vento, e o salgueiro tremia, suas raízes recuando como se repreendidas. Frutadouro surgiu ao seu lado, sua presença luminosa acalmando o rio próximo, que agora corria mais forte, como se lavasse a malignidade. Com um toque de sua mão no tronco, Tom murmurou palavras antigas, e a fenda se abriu, libertando os hobbits um a um. Eles caíram no chão, ofegantes e cobertos de terra, olhos arregalados de surpresa e gratidão. Quem é você? Perguntou Frodo, levantando-se devagar, enquanto Sam ajudava Merry e Pippin. Tom riu, um som que dissipava o resto do medo como o sol rompendo nuvens. Eu sou Tom Bombadil, mestre deste vale, cantor das árvores e amigo do rio. Respondeu ele, estendendo a mão para ajudá-los. Frutadouro sorriu, oferecendo água fresca, e os hobbits, ainda atordoados, aceitaram. Enquanto se recuperavam à beira do rio, lavando o rosto e bebendo, os hobbits observavam Tom com uma mistura de admiração e confusão. Ele não parecia um homem comum, com seu chapéu adornado e olhos que brilhavam com uma sabedoria eterna. Vocês vieram de longe, pequenos viajantes, disse Tom, sentando-se em uma pedra e começando a cantar uma melodia leve sobre hobbits e aventuras. Frodo explicou brevemente sua jornada, omitindo detalhes sobre o anel, mas Tom parecia saber mais do que deixava transparecer. Seus olhos piscando com um conhecimento profundo, convidando-os para sua casa, Tom os guiou pela trilha, cantando para as árvores que agora pareciam se abrir em reverência. Frutadouro caminhava ao lado, sua voz suave juntando-se à dele, criando uma harmonia que fazia a floresta parecer menos ameaçadora. Os hobbits seguiam, maravilhados enquanto a clareira se revelava, com a casa acolhedora brilhando como um farol. Dentro, o fogo crepitava e o aroma de pão fresco e mel enchia o ar. Descansem, comam, esqueçam as preocupações por ora, disse Tom, servindo uma refeição que parecia restaurar não apenas o corpo, mas o espírito. Enquanto comiam, os hobbits conversavam com Tom e Frutadouro, compartilhando histórias do condado, de festas e fogos de artifício. Tom ria, contando anedotas antigas sobre a floresta, e Frutadouro falava do rio, suas palavras como uma canção calmante. Mas à medida que a noite caía, Frodo sentia o peso do anel crescer e olhava para Tom com curiosidade crescente. Esse homem, ou o que quer que fosse, parecia muito mais do que aparentava. Uma presença que transcendia as sombras que os perseguia. Sam, sempre atento, notava como Tom parecia imune ao medo. E Merry e Pippin, mais relaxados, começavam a ver nele um aliado inesperado. A hospitalidade de Tom era genuína, e os hobbits sentiam uma segurança que não experimentavam desde que deixaram o condado. Mas, no fundo de suas mentes, sabiam que a jornada continuava, e que o encontro com Tom era apenas um capítulo em uma história maior. Enquanto se acomodavam para dormir, com cobertores macios e o som do rio como berço, Frodo ponderava sobre o mistério de Tom Bombadil, sentindo que algo extraordinário ainda estava por vir. A noite na casa de Tom Bombadil e Frutadouro envolvia os hobbits como um manto acolhedor, o fogo na lareira crepitando com uma luz suave que dançava pelas paredes entrelaçadas de trepadeiras. Frodo, Sam, Merry e Pippin estavam acomodados em camas macias, feitas de musgo e folhas perfumadas, mas o sono não vinha fácil para Frodo. O peso de um anel em seu bolso parecia crescer na quietude,
um sussurro constante que ecoava em sua mente, prometendo poder e ao mesmo tempo ameaçando consumi-lo. Ele se virava de um lado para o outro, os olhos fixos no teto de folhas que se moviam levemente com a brisa noturna, enquanto ouvia o rio Água Clara cantar lá fora. Uma melodia que parecia tão antiga quanto o próprio mundo. Pela manhã, o sol filtrava-se pela clareira, banhando tudo em tons de ouro, e Tom já estava de pé, cantando uma melodia alegre enquanto preparava o de jejum. Ei, hobbits pequenos, acordem para o dia. O sol brilha forte, venham se alegrar. Sua voz ecoava pela casa, cheia de uma energia que dissipava qualquer resquício de fadiga. Fruta Douro, com seus cabelos dourados brilhando como o reflexo do sol na água, servia frutas frescas e pão quente, seu sorriso gentil acalmando os corações dos visitantes. Os hobbits se reuniram à mesa, comendo com apetite, mas Frodo não conseguia ignorar a curiosidade que crescia dentro dele. Quem era esse Tom Bombadil, que salvava viajantes de árvores malignas e parecia imune às sombras da Floresta Velha? Enquanto comiam, a conversa fluía leve, com Merry e Pippin contando histórias engraçadas do condado sobre festas com fogos de artifício e travessuras em pomares. Tom ria, batendo na mesa com alegria, e Fruta Douro acrescentava toques poéticos, falando de rios que carregavam segredos de terras distantes. Mas Frodo, mais quieto, observava Tom com atenção. Havia algo nele que transcendia o comum, uma presença que não se curvava ao medo ou à ambição. Ele parece mais velho que o tempo, pensou Frodo, lembrando-se das palavras de Gandalf sobre forças antigas na Terra-média. O anel, em seu bolso, parecia pulsar, como se sentisse a proximidade de uma entidade que não podia corromper. Após o desjejum, enquanto caminhavam pela clareira, Frodo decidiu testar os limites dessa misteriosa figura. Ele puxou Tom para o lado, longe dos olhares curiosos de Sam, Merry e Pippin, que brincavam à beira do rio com Fruta Douro. Tom, disse Frodo, sua voz baixa e carregada de seriedade, há algo que carrego, algo perigoso, que ameaça o mundo inteiro. Talvez você possa guardá-lo, já que parece além das preocupações comuns. Tom inclinou a cabeça, seus olhos azuis brilhando com uma mistura de curiosidade e diversão, como se já soubesse o que viria a seguir. Frodo, com as mãos trêmulas, tirou o anel do bolso e o ofereceu. O ouro brilhando sob a luz do sol, uma aura de poder emanando dele. Tom pegou o anel sem hesitação, examinando-o como se fosse uma bugiganga comum, uma folha caída ou uma pedra do rio. Ora, que coisinha brilhante! Exclamou ele rindo, e para o espanto de Frodo colocou o anel no dedo mindinho. Um anel, forjado nas chamas de Orodruin por Sauron, com o poder de dominar mentes e corromper corações, simplesmente ficou ali, inofensivo, como um anel qualquer. Tom não desapareceu. Não foi consumido por visões de poder, nem mostrou qualquer sinal de tentação. Em vez disso, ele dançou uma pequena jig, cantando uma melodia tola. Ei, anelzinho dourado, não me engana não. Tom é livre, Tom é antigo, seu poder é em vão. Frodo ficou boquiaberto, o coração acelerado. Ele havia visto o anel afetar Gandalf, que recusara tocá-lo por medo de sua corrupção, e até Bilbo, que lutara para se separar dele. Mas Tom... Ele tirou o anel do dedo com a mesma facilidade que o colocara, jogando-o no ar como uma moeda e pegando-o de volta. Veja, pequeno hobbit, ele não me toca, disse Tom, devolvendo o anel a Frodo, que o guardou rapidamente, sentindo um misto de alívio e confusão. Por quê? Como? Perguntou Frodo, sua voz quase um sussurro. Tom sorriu, sentando-se em uma pedra e convidando Frodo a se juntar a ele. Eu sou Tom Bombadil, mais velho que o rio, mais antigo que as colinas. O anel é uma sombra recente, um sussurro no vento. Meu poder vem da terra, da alegria pura, não da dominação. Enquanto conversavam, Sam, Merry e Pippin se aproximaram, atraídos pela curiosidade, e Tom repetiu o gesto.
colocando o anel novamente e até fazendo um truque. Ele o jogou para cima e, quando caiu, o anel parecia ter desaparecido, mas Tom o revelou em sua mão com um piscar de olhos. Os hobbits riram nervosamente, mas a intriga crescia. Ele não é afetado, murmurou Sam para Frodo, seus olhos arregalados. Nem um pouco. Merry e Pippin, mais leves, brincavam que Tom poderia usar o anel como brinco, mas no fundo sentiam o peso daquilo. Se o anel não tocava Tom, o que isso significava para sua natureza? Era ele um deus disfarçado? Um espírito da terra? Algo além da compreensão dos mortais? Tom, percebendo a confusão, explicou da melhor forma que podia, sem revelar todos os segredos. O anel busca controle, ambição, medo, mas eu não busco nada disso. Eu simplesmente sou. A floresta me conhece, o rio me canta e o tempo passa por mim como folhas no outono. Suas palavras eram simples, mas carregadas de uma profundidade que fazia os hobbits refletirem. Por que Tom era único? Talvez porque ele existia fora do ciclo de poder que afligia a Terra-média, imune às tentações que derrubavam reis e magos. Ele não desejava dominar. Sua alegria vinha da harmonia com a natureza, uma existência que precedia as sombras de Sauron. Frodo, ainda intrigado, ponderava sobre o que isso implicava para sua jornada. Se Tom podia resistir ao anel, por que não guardá-lo ali, na segurança da Floresta Velha? Mas algo em seu coração dizia que não era assim tão simples. Tom, como se lesse seus pensamentos, balançou a cabeça. Eu poderia guardá-lo, mas o mundo lá fora clama por resolução. E eu? Eu fico aqui, cantando minhas canções. Os hobbits trocaram olhares, a confusão misturando-se a uma admiração profunda. Merry sussurrou para Pippin. Ele é como uma lenda viva, não é? E Pippin assentiu, os olhos brilhando. À medida que o dia avançava, Tom e Frutadouro continuavam sua hospitalidade, levando os hobbits para caminhadas pela clareira, mostrando flores que brilhavam e árvores que sussurravam. Mas o episódio com o anel pairava sobre eles. Um lembrete de que Tom era muito mais do que aparentava. Sam, sempre prático, via nele um aliado, mas também um enigma. Se o anel não o afeta, o que mais no mundo poderia? Pensou ele. Frodo, por sua vez, sentiu uma pontada de inveja pela liberdade de Tom. Uma existência sem o fardo do destino, enquanto o sol se punha, banhando o vale em tons de fogo. Os hobbits se reuniam ao redor da lareira, ouvindo Tom contar histórias antigas, canções que ecoavam das primeiras eras. Mas no fundo de suas mentes a intriga permanecia. E eles sabiam que em breve precisariam partir, carregando consigo o mistério de Tom Bombadil e as lições que ele lhes oferecera sem palavras. A casa de Tom Bombadil e Frutadouro, com suas paredes de trepadeiras entrelaçadas e o teto de folhas que sussurravam com a brisa, continuava a ser um oásis de paz para os hobbits. Frodo, Sam, Merry e Pippin haviam passado a noite em segurança, protegidos das sombras da Floresta Velha. Mas o episódio com o Um Anel ainda ecoava em suas mentes. Uma mistura de admiração e confusão que os fazia olhar para Tom com olhos novos. O sol da manhã seguinte raiava claro, banhando a clareira em uma luz dourada que fazia as flores brilharem como joias espalhadas pelo chão. Tom já estava de pé, cantando uma melodia animada, enquanto preparava uma refeição farta com pães quentes, frutas colhidas na hora e mel dourado que parecia capturar o próprio sol. Ei, hobbits valentes, venham se alimentar. A jornada é longa, mas a barriga cheia ajuda a caminhar, exclamou Tom, sua voz ecoando pela casa como um convite irresistível. Frutadouro, com sua graça luminosa, arrumava a mesa, seus movimentos suaves como o fluxo do rio, e sorria para os visitantes, oferecendo copos de água fresca que pareciam restaurar não apenas a sede, mas o vigor da alma. Os hobbits se reuniram, ainda um pouco sonolentos, mas gratos pela hospitalidade. Sam, sempre prático, elogiava a comida.
Isso é melhor que qualquer banquete no condado, Sr. Tom. Merry e Pippin, com seus apetites vorazes, devoravam tudo com entusiasmo, enquanto Frodo comia mais devagar, seus pensamentos vagando para a estrada à frente. Enquanto comiam, Tom conversava com eles, compartilhando histórias da Floresta Velha que misturavam humor e sabedoria. Ele falava de árvores que mudavam de lugar durante a noite, de animais que contavam segredos ao luar e de rios que cantavam canções antigas. A natureza tem sua própria vontade, dizia ele, com um brilho nos olhos, mas com uma canção certa, ela ouve e obedece. Fruta Douro acrescentava toques poéticos, descrevendo como as águas do Água Clara carregavam memórias de terras distantes e como cada onda era uma lição de paciência e fluxo. Os hobbits escutavam fascinados, sentindo que por um momento o peso de sua missão era aliviado, como se a casa de Tom fosse um refúgio onde o mal do mundo não podia entrar. Mas a realidade da jornada logo se impôs. Frodo, sabendo que não podiam ficar para sempre, expressou sua gratidão e preocupação. Tom, sua ajuda foi inestimável, mas precisamos continuar. A Floresta Velha ainda guarda perigos, e além dela, há sombras maiores. Tom assentiu, seu rosto sério pela primeira vez, mas sem perder a alegria inerente. Sim, pequenos viajantes, o mundo lá fora é cheio de armadilhas e sombras, mas eu os guiarei pelo caminho seguro com conselhos que valem mais que ouro. Ele os levou para fora, para a clareira banhada pelo sol, onde o rio cantava sua melodia eterna, e começou a dar instruções práticas para atravessar o resto da Floresta Velha. Sigam o rio até a curva onde as pedras formam um arco natural, explicou Tom, apontando para o horizonte onde as árvores se adensavam. Não se desviem para os caminhos sombrios à esquerda. Eles levam ao velho salgueiro e seus irmãos rabugentos. Cantem alto se sentirem o ar pesado. Ei, Floresta Velha, abra o caminho. Tom Bombadil manda, não há o que temer. Ele demonstrou a canção, sua voz potente fazendo as folhas tremerem, e os hobbits repetiram rindo nervosamente no início, mas ganhando confiança. Sam anotava mentalmente cada detalhe, enquanto Merry e Pippin praticavam a melodia, transformando-a em uma brincadeira para memorizar. Tom não parou nas instruções práticas. Ele mostrou uma sabedoria profunda sobre os perigos que viriam além da floresta. O mundo é vasto, cheio de reis e magos, de anéis e sombras, disse ele, sentando-se em uma pedra e convidando os hobbits a se juntarem. Mas lembrem-se, o poder verdadeiro não vem de anéis ou espadas, mas do coração firme e da amizade leal. Seus olhos fixaram-se em Frodo, como se vissem o fardo que ele carregava. Enfrentem os túmulos antigos com coragem. Os espectros do anel são frios, mas uma canção de luz os afasta. Chamem meu nome se o perigo apertar. Tom Bombadil, venha ajudar. E eu ouvirei, dentro dos limites do meu domínio. Fruta Douro assentiu, adicionando: as águas fluem e com elas a esperança. Mantenham-se unidos, como raízes entrelaçadas. Os hobbits absorviam cada palavra, sentindo uma mistura de gratidão e melancolia. Tom, apesar de sua imensa sabedoria, era consciente de seus limites. Eu sou o mestre aqui na Floresta Velha, onde as árvores me conhecem e o rio me obedece, explicou ele com uma humildade que surpreendia. Mas além das colinas, no mundo de guerras e conselhos, meu poder diminui. Eu não me envolvo nas disputas dos grandes. Minha canção é para a terra, não para tronos. Isso intrigava Frodo, que via em Tom uma força que poderia mudar o curso da história, mas entendia que sua natureza era diferente, alheia às ambições que moviam o mundo. Enquanto o dia avançava, Tom e Fruta Douro continuavam a hospedar os hobbits, oferecendo mais refeições e momentos de descanso. Eles caminhavam pela clareira, colhendo ervas que Tom explicava serem úteis contra feridas, e Fruta Douro tecia pequenas bolsas com folhas impermeáveis para carregar suprimentos.
Levem isso, dizia ela com um sorriso cálido, para que a jornada seja mais leve. Sam, encantado, agradecia profusamente, enquanto Merry e Pippin brincavam com as bolsas, fingindo serem tesouros mágicos. Frodo, mais reflexivo, conversava com Tom sobre o anel, buscando conselhos indiretos. Como resistir ao que corrompe? Perguntava. Tom respondia com simplicidade. Seja como a terra, firme, mas flexível. O anel sussurra, mas a canção do coração é mais forte. À tarde, quando o sol começava a declinar, Tom os guiou até a borda da clareira, onde o caminho para o resto da floresta velha se abria. Ele cantou uma bênção, sua voz ecoando pelas árvores, que pareciam se inclinar em despedida. Vão com alegria, hobbits corajosos. Lembrem de Tom e de sua dama dourada. Frutadouro acenou, seus olhos luminosos cheios de afeto, e ofereceu um último conselho. Deixem o rio guiá-los. Ele sabe o caminho para a luz. Os hobbits, com mochilas mais cheias e corações mais leves, começaram a andar, olhando para trás várias vezes, vendo Tom e Frutadouro de mãos dadas, uma imagem de harmonia eterna. Enquanto se afastavam, a floresta velha parecia menos ameaçadora, guiados pelas instruções de Tom. Frodo sentia o peso do anel, mas também carregava a lembrança de uma existência livre, imune ao mal. Sam murmurava a canção de Tom, Merry e Pippin trocavam piadas sobre voltar um dia para mais pão e mel. Eles partiam, mas a essência de Tom os acompanhava, uma luz no caminho escuro que os aguardava. No entanto, o mistério de quem era Tom Bombadil permanecia. Um enigma que desafiava suas mentes enquanto prosseguiam para o desconhecido, enquanto os hobbits se afastavam pela trilha que serpenteava através da Floresta Velha. Guiados pelas canções e conselhos de Tom Bombadil, o vale retornava à sua quietude habitual, como se a passagem deles fosse apenas um sussurro passageiro no vento. Tom e Frutadouro observavam da clareira, de mãos dadas, o sol poente banhando tudo em tons de ouro e âmbar, fazendo o rio Água Clara brilhar como uma veia de luz na terra. Tom sorria, sua túnica azul balançando levemente, e murmurava uma melodia baixa, uma canção que parecia saudar a partida sem tristeza, mas com uma aceitação profunda, como as árvores aceitam as estações que vêm e vão. Pequenos hobbits, sigam seu caminho, cantem alto e não temam o escuro, disse ele, mais para si mesmo do que para eles, já distantes. A partida dos hobbits marcava o fim de um breve interlúdio no mundo isolado de Tom, mas também ecoava como um lembrete de que o enigma de sua existência persistia, um mistério que nem os mais sábios da Terra-média conseguiam desvendar completamente. Quem era Tom Bombadil? Essa pergunta pairava no ar como a névoa que subia do rio ao amanhecer, uma questão que desafiava as mentes daqueles que o encontravam. Para alguns, ele era um espírito da terra, uma manifestação viva da própria natureza, nascido das raízes antigas e das águas puras, imune às corrupções do tempo e do poder. Para outros, talvez um guardião esquecido, colocado ali pelas forças da criação para vigiar os cantos selvagens do mundo, alheio às guerras que moldavam os destinos dos povos. Frodo, enquanto caminhava com seus companheiros, ponderava sobre isso, o peso do anel em seu bolso contrastando com a leveza que Tom exibia. Ele é como um pedaço do mundo antigo, intocado, murmurou para Sam que assentia, ainda cantarolando a melodia que Tom lhes ensinara. Merry e Pippin, mais à frente, trocavam especulações leves, imaginando Tom como um rei disfarçado ou um mago que preferia dançar a conjurar feitiços. Mas nenhum deles chegava perto da verdade, porque Tom era algo maior, algo que transcendia definições simples. Ele era o mais antigo dos antigos, uma presença que existia antes que as estrelas fossem nomeadas, antes que os Valar moldassem a terra com suas canções. Sua essência não se prendia a títulos ou papéis.
Ele simplesmente era, uma constante em um mundo de mudanças. Longe dali, em Rivendell, onde os ventos das montanhas carregavam ecos de conselhos ancestrais, o Conselho de Elrond se reunia, reunindo elfos, homens, anões e outros seres de sabedoria profunda. Frodo, tendo chegado lá após perigos que testaram sua coragem, contava sua jornada, e o nome de Tom Bombadil surgia como um enigma em meio às discussões graves sobre o Um Anel. Ele o colocou no dedo e nada aconteceu, relatava Frodo, sua voz cheia de assombro enquanto os presentes trocavam olhares intrigados. Gandalf, com sua barba grisalha e olhos penetrantes, assentia, conhecendo um pouco do mistério. Tom é o mestre em seu domínio, mas seu poder não se estende ao mundo maior, explicava o mago, sua voz ecoando na sala de colunas altas. A discussão se acendia. Por que não deixar o anel com Tom? Ele era imune ao seu poder, uma fortaleza natural contra a corrupção de Sauron. Elrond, com sua sabedoria milenar, balançava na cabeça. Tom Bombadil não se importaria com o anel. Ele o guardaria, mas eventualmente o esqueceria, como esquece as preocupações do mundo. Seu coração está na floresta, nas canções e na dança, não nas batalhas pelo destino da Terra-média. Glorfindel, o elfo guerreiro, concordava. Ele é uma força à parte, um remanescente das primeiras eras, mas não um aliado nas guerras que virão. O anel deve ser destruído, não escondido. Boromir, o homem de Gondor, franzia a testa, intrigado pela ideia de alguém alheio ao poder, mas aceitava, sabendo que o caminho era outro. Enquanto o conselho debatia estratégias e alianças, Tom permanecia em seu vale, cantando para as árvores que balançavam ao ritmo de sua voz. Ele caminhava à beira do rio, com um frutadouro ao lado, seus passos leves deixando pegadas que o musgo logo cobria, como se a terra apagasse qualquer marca de passagem. O mundo gira, sombras vêm e vão, mas aqui o sol brilha eterno, cantava ele, rindo para o céu, alheio ao destino que se desenrolava além das colinas. Sauron reunia forças em Mordor. Orcs marchavam pelas planícies, e reis preparavam exércitos, mas Tom dançava, sua alegria uma barreira contra a escuridão que se espalhava. Ele observava as estrelas à noite, murmurando nomes antigos que ninguém mais recordava, e dormia sob o dossel de folhas, sonhando com as primeiras luzes da criação. A existência de Tom era um mistério que desafiava a compreensão, uma presença que inspirava a ideia de que havia forças além da guerra e do poder, forças que simplesmente existiam em harmonia com o mundo. Ele não buscava glória, não temia a perda, não ansiava por dominação. Sua vida era uma canção contínua, uma dança com a natureza que lembrava a todos que o verdadeiro equilíbrio vinha da simplicidade, da conexão com a terra e o rio. Mesmo quando as sombras de Sauron ameaçavam engolir a Terra-média. Tom permanecia, um farol de luz eterna em um canto esquecido, provando que nem todo enigma precisava ser resolvido para ser valioso. Enquanto as estrelas piscavam no céu noturno e o rio continuava seu fluxo incansável, Tom Bombadil cantava, sua voz ecoando pela floresta velha como um hino à vida imutável. E assim o mundo seguia, com seus heróis e vilões. Mas Tom, o enigma eterno, permanecia, inspirando aqueles que o conheciam a acreditar que, além das batalhas, havia paz. Se você gostou dessa jornada pelo mistério de Tom Bombadil, curta o vídeo, se inscreva no canal para mais histórias como essa. E nos comentários, compartilhe que outras histórias você gostaria de ouvir. Quem sabe, a próxima aventura começa com a sua sugestão.